Olá, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu vou fazer uma pergunta. Você sabe qual é o som do seu desenho? Mas, prof, é possível que cores e formas de uma pintura gerem sons musicais? Será? Bom, para o pintor russo Vassily Kandinsky, sim. Boa parte das obras desse artista foram inspiradas na música e ele acreditava que as cores combinadas formavam acordes musicais. Vamos testar? Você vai fazer o seguinte: nós vamos lá no Google. Deixa eu voltar aqui. Vamos voltar mais uma vez. Google. Então você vai lá na barra de pesquisa e vai escrever Kandinsky Music Lab. Vai aparecer aqui. Nós vamos clicar e apareceu para mim uma tela em branco. Eu vou fazer um desenho nessa tela, tá? Bom, eu vou começar fazendo uma florzinha. Uma florzinha. Então, vou escrever Paty. Paty é meu apelido. Então, Paty. Eu vou colocar um coração. Uma boquinha no coração. Tem que ter uma boquinha. Agora eu vou colocar um triângulo. Aqui. Vou colocar uma ondinha aqui. E vou colocar um círculo e um círculo. Bom, feito isso, já fiz o meu desenho. Agora eu vou apertar no play para escutar o som do meu desenho. Nossa, eu adorei! Vem aqui nessa tecla. Vamos trocar a cor. Olha que legal! Vamos testar mais uma cor. Muito show, né? Se você gostou, grave um vídeo e mande pra gente. Beijo!